os descobrimentos marítimos portugueses são uma atividade complexa, com muitos aspectos, com muitas áreas. Bom, eu nesta sequência tentei encontrar três fases essenciais. A primeira é ainda a fase henriquina, a fase das navegações atlânticas, a fase em que os portugueses voam até às ilhas. Chamei-lhe o voo dos Açores. Não é que os Açores tenham nada a ver com pássaros. Açores quer dizer ilhas azuis, avistadas ao longe. Quem lhe pôs o nome azuis são italianos do norte. Depois há uma segunda fase, em que o plano atlântico passa para a Índia. Nessa altura, portugueses e espanhóis encontram-se e dividem o mundo ao meio. É realmente a partilha de Tordesilhas. E isso vai levar os portugueses a todo o mundo, ao Índico, ao Pacífico, onde realizam uma ação também cheia de contradições. Olhem, quem a entendeu bem foi o Fernão Mendes. Até lhe chamaram por causa disso mentiroso. Fernão Mendes minto. Ele não mentia, não. Aquilo é um brado da consciência do homem civilizado ante o espetáculo fascinante de civilizações diferentes. Estas histórias que o tempo apagou são passadas na RTP Internacional. Portanto, passam por esse mundo e são vistas por imensos imigrantes. Ora, como sabem, muitos imigrantes nasceram nos Açores. E eu recebo imensas cartas de açorianos. Há uma que me comove particularmente e que me fala nos mosteiros. O senhor não sabe onde são os mosteiros. O senhor com certeza nunca foi aos mosteiros. Eu já tinha vindo aos mosteiros, mas essa carta fez-me voltar cá. Vim aqui falar-lhes dos Açores. Dos Açores, dos descobrimentos, do que isto foi, do que isto é. E logo para começar da palavra Açores. Como sabem, é um dos enigmas. Eu acho que pela lei do menor esforço, nós dissemos, há um pássaro chamado Açor. Bom, isto chama-se Açores, é por causa dos pássaros que se chamavam Açores. Claro que aqui não há Açor nenhum, nem pode haver. Nunca ninguém viu um Açor nos Açores. Bom, não faz mal, há milhafres. Os milhafres são, têm aquele belo voo planado. Há milhafres, eles baralharam, jogaram que era Açores, em vez de milhafres disseram Açores. E, portanto, esta bela palavra Açores teria nascido num equívoco ornitológico. Viram uma passaroca, julgaram que era outra. Devo dizer que isto não tem pés nem cabeça. Na Idade Média, ninguém, nem hoje, ninguém pode confundir um Açore com um milhafre. Tem uma envergadura diferente, tem um voo diferente, são realmente até espécies zoológicas diferentes. Portanto, isto não tem nada a ver com os pássaros chamados Açores. Uma coisa que nunca ninguém disse, mas que é bonita, eu vou dizê-la pela primeira vez. Açores tem a ver é com azul, com azul. Aliás, o pássaro chamado Açor chama-se Açor porque no peito tinha uma plumagem cinzento-azulada, azuro no italiano, azore no italiano do norte. E foi porque eles viram ilhas, certamente à distância, que na bruma apareciam apenas como silhuetas azuis a recordar-se na lonjura do mar. Eram ilhas Açores. Ilhas Açores. Claro, isto é uma hipótese que eu estou a dar, porque
É certo que nas pronúncias do norte da Itália diz assim, Azor, mas eu não conheço, por exemplo, a língua que se usava nas Ilhas Baleares da época, ou o catalão. Mas é aí, nas formas de pronunciar Azul das Baleares, da Catalunha, do norte da Itália, que tem que se encontrar o nome deste arquipélago. Isto são as caldeiras das Furnas. O ar aqui cheira fortemente. E este cheiro é enxofre. Como sabem, quem cheirava terrivelmente a enxofre era o diabo. Isto parece uma brincadeira, mas não é brincadeira nenhuma. É preciso ter em conta estes fatores para compreender a lentidão da ocupação humana e o próprio facto do descobrimento tardio dos Açores. As erupções vulcânicas viam-se ao longe. O fogo pode perfeitamente estar ligado à lenda do mar tenebroso. Diziam os velhos nautas que havia lá um ponto onde o mar fervia, estava em fogo, caíam chuvas de lama. Tudo isso é o quadro de uma grande erupção vulcânica. Ora bem, nós sabemos que justamente pela época em que os Açores começam a aparecer representados nos primeiros mapas medievais feitos por cartógrafos maiorquinos ou catalães ou talvez do norte da Itália, é o período de grandes erupções vulcânicas na ilha. Os vulcões atiravam colunas de fogo e de fumo de muitos quilómetros, que eram visíveis à noite no céu até uma longa distância. É nessa altura que os Açores começam a aparecer pela primeira vez desenhados. Mas isso é descobrir. Quando se põe o problema, não foram os portugueses que escreveram os Açores, porque eles já lá estavam desenhados, está-se a fazer uma lamentável confusão entre avistar ao longe e pôr o pé em terra. O que os portugueses fizeram aqui foi realmente desembarcar. Aliás, é curioso, como sabem, a primeira notícia que temos dos Açores é um documento de 1439 a dizer que o infante D. Henrique tinha pedido licença para mandar deitar aqui uns carneiros. Carneiros para quê? Também a explicação é curiosa. Em nenhuma outra ilha se aceitaram carneiros. Se as ilhas eram para povoar, punha-se gente. Aqui puseram carneiros. É porque justamente o fogo, erupções como esta, que naquela altura deviam ser gigantescas, criava o pavor e não se sabia se aqui era possível viver. Foi isso o que o infante fez. Mandou deitar aqui os animais. Anos depois viu que estavam vivos e concluiu, e bem, que onde um carneiro pode viver, também pode haver lugar para uma pessoa viva. A chegada dos portugueses aqui à Ilha de São Miguel ficou envolvida numa lenda, uma lenda que há de ter algum fundo de verdade. O Gaspar Frutuoso ouvia a contar já de várias maneiras e registou as várias maneiras, porque ele não sabia qual delas era a exata. Começa sempre do mesmo modo. Dois homens e uma mulher. E também acaba sempre da mesma maneira. Na ponta de uma corda de enforcar. Parece que em Santa Maria um português apaixonou-se por uma mulher, mas essa mulher já era casada. É claro, a solução que ele viu foi matar-lhe o marido e fugir com ela, fugir aqui
para esta ilha que se via ao longe, um vulto. Mas como não podia vir sozinho, ele e um amigo arranjaram uma embarcação, meteram lá a mulher raptada e vieram para aqui. Bem, é claro, vocês já estão a ver, dois homens e uma mulher, como é que havia de ser? Ambos começaram a querê-la, o que se tinha apaixonado por ela matou o amigo e aí ficou logo com duas mortes às costas. O marido que ele tinha morto e agora o amigo que se tinha apaixonado, e aqui ficaram longos tempos até que os portugueses chegaram. Quando os portugueses chegaram, parece que foi exatamente ao vale desta ribeira, julgavam que vinham encontrar um mundo completamente novo, mas não. Nas margens da ribeira, no areal, havia passos, havia sinais de habitação, e eles procuraram, encontraram o tal mau matador, prenderam-no. O homem queria se defender, mas eles disseram: não, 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 não. Primeiro enforcar-te e depois julgar-te. E assim acabou o tal apaixonado na ponta da corda. Mas também havia quem dissesse que não era assim. Foi completamente diferente. Não. Quem já estava farta daquela companhia era a mulher. Por isso, mal chegaram os portugueses, ela correu aí, desses bosques, veio cá abaixo e disse: olhem, eu vivo com o homem que El Rei persegue, ele já matou o meu marido e agora matou o outro que estava apaixonado. Claro, os portugueses agarraram-no e então passou-se a mesma coisa. Não, não, primeiro julgar-te, enforcar-te e depois instruir o processo. Seja como fosse, esta lenda ficou. Uma lenda de uma justiça sumária nascida de uns amores adúlteros. E foi assim que começou Povoação. Povoação, claro que se chamava Povoação, porque era a única em toda a ilha, não havia mais terra nenhuma. E, portanto, passava a dizer Povoação, era onde o povo estava. Isso terá sido, não erra muito quem disser que foi entre 1450 e 1455, porque logo a seguir há um surto enorme de povoação e aparecem várias terras com foral de vila. Quase todas as povoações açorianas nascem desta mesma forma. Uma pequena reentrância na costa, um areal, às vezes um areal de pedra, onde eles podiam colocar os seus barcos, pô-los em terra, a varar, como diz na Alcatrineta, e onde depois construíam os seus abrigos. Bom, e ali nasciam rudimentos de aldeias cujo destino dependia de duas coisas. Primeiro, das terras, da fertilidade das terras que eles encontravam para agricultar. E depois do próprio varadouro, porque muitos desses portos improvisados se inutilizaram rapidamente. Noutros casos, deram origem a povoações importantes. É curioso que depressa a principal cidade dos Açores foi Angra, justamente porque tinha o principal porto, que era o de Angra. Não muito longe daqui, e ligado com uma pequena Angra que proporcionava um porto muito curioso, nasceu Vila Franca do Campo. Esta igreja matriz de Vila Franca do Campo é um dos lugares que exprimem melhor a têmpera desta gente. A igreja, como estão a ver, ainda tem uma silhueta medieval, aquele pórtico em ogiva. Bom,
mas nada daquilo é realmente medieval. Ela foi assim quando o infante Dom Henrique, no século XV, a mandou construir. Depois veio uma catástrofe enorme, uma montanha desabou sobre Vila Franca, matou praticamente toda a população. Os cronistas falam de 4 mil mortos, eu penso que este número deve estar um pouco inflacionado, mas de qualquer maneira foi uma catástrofe que arrasou completamente o povoado, mas os sobreviventes resolveram fazer uma igreja igual, com uma fachada igualmente ogival, a lembrar os primeiros tempos, e com dimensões iguais. Estava a igreja a ser construída quando vem uma grande erupção na Lagoa do Fogo, atira as suas lavas para aqui e a igreja voltou a ficar arrasada. Bom, eles voltaram ao princípio, tornaram a construir, ergueram estes arcos, mas em 1630 uma nova erupção agora das Furnas é novamente arrasada. O que vem estas três naves solenes são a construção posterior a 1630, a essa última grande erupção. Depois não houve mais erupções, porque se houvesse, eles tinham continuado a construir igrejas. E em tudo isto há uma coisa que é comovente. Dizem eles que esta pia batismal que estão a ver, a trouxeram da primitiva igreja henriquina e que aqui os vilafranquenses ainda hoje são batizados na mesma pia da Água Benta em que já o foram os primeiros fundadores da povoação. Não sei se é verdade, não sei se realmente se pode considerar da época henriquina este monumento. Agora, a tradição só por si é bonita e vale a pena ser referida. A partir desse seu primeiro assentamento, os povoadores e depois os filhos deles e os netos deles foram tentando penetrar no interior da ilha. Este local em que nos encontramos mostra muito bem o que foi esse esforço para a ocupação da Ilha de São Miguel. Vêem pequenas linhas de casario. Eu daqui conto uma, duas, três, quatro, cinco, a outra que sobe. Devo dizer que não as conto todas. Há duas que estão ocultas para a nossa visão, porque elas são sete. São as chamadas sete lombas de povoação. São sete pistas de casario, onde cada colono fazia o seu abrigo, provavelmente uma cafua de feno, depois uma pobre casa, mais tarde era moradia, e ali ia arroteando a sua leira, semeando a sua vinha, procurando o quê? Bom, aquilo que a ilha podia dar. Depois, ainda no século XV, mas sobretudo todo o século XVI, parte do século XVII, o que a ilha dá é cereais. O pão das ilhas, é com este pão que se mantêm as nossas praças no norte de África, em Ceuta, em Tânger, em Safim, come-se o pão que se embarca aqui nos Açores. Naturalmente que as terras cansaram-se, mas entretanto surgiram outros recursos. Nessa altura já os lavradores têm uma vida mais estável, cada qual tem os seus bois, lavra a sua pequena seara, há os doces, começa a aparecer o ananás, o gado, o laticínio, e os Açores conseguem, de facto, dar esse
essa boa lição de nunca permitirem que um recurso se esgote e eles dizerem, como nós às vezes dizemos, pronto, acabou-se, não há nada a fazer. Não, encontraram sempre outro caminho para trilhar. O açoriano representa um tipo excepcionalmente civilizado. E isso nota-se no grande número de vultos importantes que os Açores deram à vida pública em Portugal. Olha, logo que se tratou de escolher o primeiro Presidente da República foi um açoriano, Teófilo. E o segundo que foi eleito foi outro açoriano, o Arriaga. O Antero era daqui. Há aqui inúmeros grandes escritores. Estou-me a lembrar de um que conheci bem e muito admirei, que era realmente Vitorino Nemésio, e quis vir prestar esta homenagem aos Açores, à sua história, história exemplar, história sem violência, sem sangueiras, sem guerra. É porventura das regiões da Europa aquela que tem uma história mais digna. Estava a dizer que quis vir prestar essa homenagem aqui numa cidade que não é a principal, à Ribeira Grande, diante desta igreja de que foi pároco o padre Gaspar Frutuoso, diante da estátua dele. Gaspar Frutuoso é, a meu ver, depois de Fernão Lopes, o mais notável dos cronistas portugueses. O seu fino critério crítico, a sua erudição prodigiosa e a elegância estilística com que apresenta os assuntos fazem dele um autor de primeiro plano. Está muito longe de ser dos mais conhecidos. Pode-se dizer que só os eruditos é que leram As Saudades da Terra, que é o título que ele deu à sua obra. Foi para prestar homenagem ao homem açoriano, à cultura açoriana, que eu escolhi o seu vulto, porque a sua obra, como a sua terra, sendo das mais belas, é das menos conhecidas em Portugal. Uma banalidade que não pode deixar de lembrar a quem vem aos Açores é a história da Atlântida. Há muita gente que diz que a Atlântida era aqui, que estas 9 ilhas são o que resta do grande continente da Atlântida. É claro que isso é uma história sem qualquer fundamento, mas os Açores relacionam-se com a Atlântida de uma outra maneira, muito mais sinuosa e harmoniosa. Sabem que a Atlântida é um mito. Grandes escritores da antiguidade, a começar pelo Platão, no Proteu, falam de um continente antiquíssimo, fabuloso e perdido. Era um continente rico, de gente muito civilizada e valente, mas que depois qualquer misteriosa catástrofe, inexplicavelmente, subverteu. Hoje, da Atlântida, dizem eles, só resta uma longínqua memória. Claro que estas referências fizeram surgir muitas teorias, porque não há dúvida que na base disto deve estar qualquer grande catástrofe sísmica, qualquer tragédia do mundo antigo, quando ainda se não usava a escrita. Provavelmente, eu penso que a Atlântida está ligada com a tragédia das Cíclades. Se o meu telespectador, numa das viagens que fizer, subir à ilha de Santorini,
encontra lá os vestígios do mundo de antes da Atlântida. Estão lá claramente os vestígios, são, aliás, emocionantes. Mas também se disse que não, que a Atlântida era aqui do outro lado do Mediterrâneo, junto das colunas de Hércules, porque eles diziam que a Atlântida ficava além das colunas de Hércules. E não há dúvida que havia aqui uma brilhante civilização, também por qualquer razão desapareceu. Há muitas teorias da Atlântida, e é claro, e uma situa nos Açores. Agora, eu digo-lhes que a Atlântida deixou aqui o seu derradeiro vestígio por isto. O mito do mundo perdido, de um paraíso do qual o homem foi expulso, é um mundo quase tão antigo como a alma humana. Passou da antiguidade à Idade Média. Na Idade Média diziam que eram ilhas perdidas no mar. Uma das versões é que era a ilha de São Brandão, que ninguém sabia onde era, e outra é que era a Ilha das Sete Cidades. Essa é uma das mais belas lendas medievais. No meio do mar, perdida, existe uma grande ilha onde há sete cidades. Numa das versões dizem que as sete cidades foram fundadas pelos sete bispos da Lusitânia, expulsos quando veio a grande invasão do Islão. Cada bispo fundou a sua cidade e lá estão, à espera que os portugueses os reencontrem. É claro, como essas ilhas de lenda ali, toda a gente é feliz, os homens não se perseguem, não há guerra, não há ódio nem inveja. São as ilhas do paraíso. Ninguém acreditou tanto na verdade dessa ilha de felicidade como os açorianos. Partiram daqui expedições à procura de encontrarem nas lonjuras azuis do mar a ilha das sete cidades. Olhem, o Fernão Dulmo partiu daqui com duas caravelas, partiu, navegou, navegou e nunca mais voltou. Agora, a pergunta que eu quero fazer é esta, e peço-lhes que me estão a ouvir que me ajudem a responder. Hoje, Sete Cidades é um topónimo. Esta lagoa que está aqui diante de nós é a Lagoa das Sete Cidades. Os açorianos, depois de terem procurado anos e anos a ilha perdida no mar, acabaram por se resignar com dar o nome a uma lagoa. Sete Cidades já não é uma ilha na distância atlântica. É uma lagoa no coração de São Miguel. Como foi possível esta mudança? É claro, eu penso que isto é uma nota a reter sobre a inteligência instintiva do homem dos Açores. Já que não pode... Sete Cidades é uma linda lenda, não há dúvida nenhuma. Essa lenda do mundo feliz que espera por nós é um ideal permanente. É algo de que é preciso não desistir. A gente há de um dia ter um mundo feliz, como esse das Sete Cidades. E já que o não encontrou no mar, implantou-o aqui, bem no coração da terra.